gosto muito da música erudita porque ela envolve de maneira sutil, de maneira drástica. Meu foco mesmo é música antiga. Eu gosto de canção, gosto de música renascentista, de acompanhamento com baixo contínuo. Às vezes eu chego nos lugares, as pessoas perguntam: "Ah, você vai cantar o quê?" E aí eu falo: "Então, eu sou cantora lírica." Aí as pessoas falam: "Nossa, mas você é cantora lírica, cheia de tatuagem, alargador, piercing e tal." Então eu convivo isso no dia a dia, assim, sempre. Isso para mim não é um problema. Eu só não gosto quando me chamam de exótica. A associação que a gente faz, ou a gente não, né? O senso comum faz, é de que os negros, eles são excelentes músicos, desde que seja uma música percussiva ou uma música mais instintiva ou instintual. Então, no fim, a gente esbarra num racismo, né? Que é aquele racismo que diz o seguinte: o negro é bom músico se ele for músico por instinto. Ou seja, dá um tambor na mão dele que ele arrasa. Agora, violino, aí já é demais pro negão. Às vezes as pessoas ficam: "Nossa, mas você é cantora lírica, já, eu achei que você fosse cantar hip hop ou então pagode." Nada contra, gosto de hip hop, gosto de samba, mas as pessoas são muito ligadas a estereótipos. Minha família inteira é de músicos. Meu pai é músico, compositor, toca violão. A minha mãe também ama música de paixão, é cantora. Meus pais são os meus maiores incentivadores. A gente ainda perguntava: por que vocês querem fazer algum outro curso? Vocês querem fazer arquitetura? Vocês querem fazer sociologia? Vocês não, quiseram fazer música. Eu achei ótimo, porque eu sempre quis fazer música, minha vida toda. A minha paixão é música. Eu sempre fui educada para ser uma pessoa que corre atrás dos objetivos e que principalmente precisa estudar muito. Então, eu sempre ouvi que o estudo é o principal. Para estudar música, aqui no Brasil é tudo muito caro, cordas, metrônomo, mas assim, sempre material didático principalmente, mas isso sempre, graças a Deus, meus pais, eles nos proporcionaram. Uma formação musical erudita, ela é de mais difícil acesso, né? É uma formação que ela exige um investimento maior por parte da família e tudo mais. Então, a gente sabe que, infelizmente, a renda das famílias negras no Brasil, ela é muito mais baixa do que a renda das famílias não negras. Estar aqui no coro acadêmico hoje é gratificante, porque é como se fosse um degrau, assim, um plus, né, assim, na minha trajetória. E no momento, assim, esse ano eu tenho me dedicado bastante ao coro acadêmico mesmo, assim, mas não esqueço de trabalhar cultura afro.
cantar num coro que é da Sala São Paulo, para mim hoje, no coro acadêmico, é também um símbolo de resistência, né? Existem vários cantores negros, o próprio regente do coro acadêmico é negro também. Então eu acho que nós temos que estar nesses lugares também. Existe uma lógica do racismo que diz que o negro não está preparado para um conhecimento mais racional da música, que é o que a própria música erudita propõe, né? Uma racionalização da música, a leitura de partituras, uma formação bastante longa em conservatórios, em instituições mais sólidas e tudo mais. Então, muitas vezes o racismo vai dizer que aquele não é o lugar do negro. Eu já vi montagens recentes, por exemplo, a ópera Aida, por exemplo, e nessas montagens usaram cantores de pele mais clara e pintaram os cantores de pele num tom mais escuro, assim. Sendo que existem cantores negros que podem fazer muito bem, sabe? Eu não posso dizer que isso é racismo, mas a gente acaba associando, sabe? A gente acaba associando, não ao racismo, mas uma questão de essa ligação muito forte com o estereótipo. Existem muitos cantores negros de diversas pigmentações e talentosíssimos. Então, não vejo por que você pegar um cantor branco numa ópera que se passa numa região em que as pessoas têm a pele escura e pintar de marrom, assim. Discriminação racial no Brasil é uma grande piada, né? Porque a maioria das pessoas falam que não existe racismo no Brasil. Mas quem tá na pele, a gente diariamente, sempre tem, a gente percebe. Mas as lutas são diárias, só que a gente parece que fica meio calejado. Aprende a lidar com a situação e sabe que de fato ela existe, que é uma hipocrisia falar que não existe discriminação racial no Brasil. Às vezes, quando uma pessoa negra alcança um lugar social que tradicionalmente não era dela, né? Então, médico, engenheiro, advogado, político, musqueiro dito e assim por diante, muitas vezes, para não sofrer esse preconceito diário, as pessoas acabam, digamos assim, abrindo mão daquilo que elas consideram importantes, né? Então, deixa eu alisar o meu cabelo, né? Porque senão vai ficar muito chamativo. Poxa, deixa eu pôr uma roupinha mais discreta, né? Porque senão meus colegas vão me discriminar. Então, é uma batalha diária. Teve uma audição que eu meio que me camuflei, porque eu tenho dread, né? E eu tinha os dreads raspados, assim, desse lado, então eu usava o cabelo todo desse lado. Só que eu falei, eu tenho uma audição, então eu vou tentar dar uma disfarçada, porque às vezes as pessoas ficam meio chocadas, assim. Aí eu peguei, fiz um coque, coloquei um turbante, coloquei um blazer e tal. Assim, de paixão, que é uma obra que me faz chorar todas as vezes que eu assisto, que é o Requiem de Brahms, que só de falar assim já fico meio emocionada. Eu gosto muito de Brahms, do Requiem de Brahms. Meu compositor favorito é o Giulio Caccini, ele escreveu uma coletânea de peças para voz e acompanhamento, assim, de baixo contínuo, então eu gosto bastante desse tipo de música. Pararam de orar, pararam de orar, pararam de orar.
A minha irmã e eu, nós temos um projeto de música popular brasileira chamado Flores e Bossa, onde nós cantamos sambas e bossa nova, fazemos arranjos na viola. A gente fala que é de salto alto na corda bamba, porque nossa formação é erudita e nós estamos fazendo música popular. Então é claro que, principalmente para mim, no canto, às vezes sai um pouco do enfoque, eu não consigo entrar muito no enfoque do canto popular, e eu fico com resquícios do canto erudito, da impostação, que é diferente, né? Mas aí eu percebo e vou adequando. Se um negro hoje ele tem dificuldade em se tornar um músico erudito, se tornar um profissional da medicina, se tornar, enfim, um senador ou quem sabe um presidente da república, essa dificuldade ela não tem a ver com uma falta de iniciativa ou com uma falta de capacidade dos negros, e sim com todo um contexto histórico que já vem há bastante tempo colocando os negros nos lugares mais subalternos. Eu acho que as pessoas têm um preconceito por falta de informação, por falta de estudo de história, de estudo da história, sabe? Da humanidade, da história do mundo. Nem sempre é algo que a pessoa cultivou, assim, né? Existem diversas vertentes, assim, de preconceito, mas é um fato, ele existe, sim. Só que o mais importante nisso tudo, para mim, é transitar nesses meios, mesmo tendo ciência do preconceito, mesmo sentindo os olhares, e eu não deixo de transitar. É uma coisa minha, assim, eu gosto de enfrentar da melhor maneira possível.